Estamos aqui com a Fernanda Machado, que está no ar na novela das nove. Fê, tudo bem? Tudo bom, e você? Tudo. Fê, nós gostaríamos de saber se você, Fernanda, tem alguma característica da Leila. Gente, nada. Eu achava que no início eu tinha, assim, uma coisa de determinação que ela tem também. Mas não é a mesma determinação, é muito diferente. Porque a dela já é uma determinação meio obsessão, meio loucura. A minha já é uma determinação mais colocada no lugar certo para coisas boas. Então eu acho que hoje em dia eu diria que nada, a gente não tem nada em comum. E é sua primeira edição no São Paulo Fashion Week? Primeira vez que você vem aqui ou não? Não, eu já vim várias vezes. Eu adoro São Paulo Fashion Week, eu amo moda. Como qualquer mulher no mundo, eu sou admiradora da moda, eu curto moda pra caramba. E sempre que dá, eu venho. Às vezes na correria não dá, tipo, os últimos eu tava filmando na época, eu lembro que não teve como, tava filmando fora do Rio, fora de São Paulo, enfim. E aí, dessa vez deu. Tô super feliz, é. Tomara que eu consiga ver mais coisas. E você tem alguma expectativa pra esse evento? Algo que te chamou a atenção, assim, aqui? Cara, eu vi pouco ainda. Eu achei super lindo aqui. Não tinha vindo aqui no Fashion Week, aqui no Vila Lobos. Achei lindo. Acho que mudança bacana, né? E eu tô curiosa pra dar uma passeada por aí. E assim, eu te confesso que eu tenho visto os desfiles mais pela TV, porque eu tô gravando bastante. E ontem eu vi coisas lindas, assim, no intervalo de uma cena e a outra eu consegui dar uma espiadinha. Hoje em dia no Instagram você consegue conferir, tudo, né? Tipo, coisas lindas. Então eu quero acompanhar. Mesmo que seja do Instagram, eu vou acompanhar. Tudo. É. E a última pergunta é: qual peça fundamental no seu guarda-roupa que você não pode faltar? Então, a gente tava falando agora há pouco. Eu acho que é a minha jaqueta de couro perfeito, que eu tenho muito de cada cor. Adoro uma jaqueta de couro, é despojada ao mesmo tempo, é super chique, eu acho que dá uma coisa elegante, é um coringa, sexy, né? Ao mesmo tempo. Eu gosto dos contrapontos, assim, que a jaqueta de couro perfeito tem. Ela é elegante e sexy ao mesmo tempo, né? São coisas que é difícil de juntar as duas coisas juntas. Muito obrigada, viu? Beijo.